Olá, sejam bem-vindos a mais uma edição do Jornal TV Sul, trazendo notícias de Guaxupé e região. E hoje você vai ver: Ministério da Saúde lança campanha nacional para doação de leite humano. Veículo do CREA de Minas Gerais se envolve em acidente na BR-146. Motociclistas ficam feridos em acidente na MG-450. O Hospital Odontológico Implar recebe prêmio do Latin American Quality Institute. É um prêmio de toda a nossa equipe, né? Porque ele reflete o trabalho que a gente vem fazendo, principalmente um trabalho que demos continuidade saindo desse período difícil que todos passaram. De biólogo a desenhista, conheça um alfenense que encontrou sua paixão na arte. No Café em Foco, o projeto Campo Limpo recolhe embalagens na região. O Jornal TV Sul está no ar. As melhores construções de nossas vidas devem durar a vida toda. Eu quero um Doce Lar. Eu quero preparar um café de qualidade. Eu quero uma empresa sólida. Seja qual for o seu projeto, a gente ajuda você a construir com segurança e qualidade. Brita Mil, brita, concreto usinado e serviços de engenharia. Produtos de alta qualidade com entrega rápida. Brita Mil, Rodovia Muzambinho Guaxupé, BR-491, quilômetro 94, zona rural. Brita Mil, fone 3535-71-1212. No dia 19 de maio foi comemorado o Dia Mundial de Doação de Leite Humano. E para celebrar a data, o Ministério da Saúde lançou a campanha nacional de incentivo à doação de leite materno. A Marcela chegou ao mundo há pouco mais de um mês e já tem uma missão de gente grande: dividir o leite com bebês de mulheres que, por alguma razão, não estão conseguindo amamentar. Na minha família, eu tenho mais 3 primas que tiveram um bebê do ano passado para cá. E aí, elas são doadoras e eu também já, né, tinha certeza que seria doadora e tudo mais. E para incentivar mais mulheres, o Ministério da Saúde lançou a campanha nacional de incentivo à doação de leite materno, que traz o tema "Um pequeno gesto pode alimentar um grande sonho". No ano passado, 197 mil mulheres doaram 234 mil litros de leite e 222 mil recém-nascidos foram alimentados. Com a campanha, a meta é aumentar as doações para atender 60% da demanda por leite materno. E o importante é que todas as mamães saibam que cada pouquinho de leite importa. E nem que seja assim, ó, num frasquinho. Olhando para esse quadro aqui no banco de leite, a gente percebe o amor em cada entrega e a gratidão de quem recebe o leite. Segundo a Organização Mundial de Saúde, o Brasil se destaca no quesito doação de leite em todo o mundo, com 227 bancos de leite humano e 240 postos de coleta distribuídos em todos os estados brasileiros. Doar leite materno não envolve risco, é um procedimento seguro. É um gesto que pode fazer a diferença na vida de quem está começando a vida. Dois motociclistas de Caconde ficaram feridos em um acidente no fim da noite do último sábado, dia 20 de maio, no quilômetro 03 da rodovia MG-450 em Guaxupé. Os homens, de 19 e 22 anos, foram socorridos e encaminhados para a Santa Casa de Guaxupé, um deles em estado grave. Segundo relatos de uma das vítimas, o grupo de amigos vinha de Caconde para Guaxupé, quando, por causas indeterminadas, um deles perdeu o controle e caiu de sua motocicleta. O motociclista, de aproximadamente 22 anos, foi encontrado pela equipe de resgate do Corpo de Bombeiros em estado grave, inconsciente e com dificuldades respiratórias, caído no meio da rodovia e sendo protegido por terceiros. Ele foi imobilizado pelo Corpo de Bombeiros e repassado aos cuidados da médica de uma unidade de suporte avançado do SAMU, que também chegou ao local. A segunda vítima foi o motociclista que vinha logo atrás e acabou também caindo da sua moto. O jovem de 19 anos, natural de Guaxupé, mas que reside em Caconde, estava consciente e, apesar da gravidade da situação, não se feriu gravemente, apresentando fratura nos dedos da mão esquerda e escoriações na perna direita. O jovem foi atendido e conduzido ao pronto-socorro de Guaxupé
pela equipe de resgate do 2º Pelotão de Bombeiros para avaliação e cuidados médicos. A Polícia Militar foi acionada para providências devidas quanto ao trânsito e veículos e acionamento da perícia técnica. E um veículo de fiscalização do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia, o CREA, de Minas Gerais, se envolveu em um acidente às 8h56 desta manhã da segunda-feira, 22 de maio. O motorista, que estava sozinho no veículo, não teve ferimentos. O acidente aconteceu no quilômetro 448 da rodovia BR-146, próximo a Muzambinho. Segundo o Corpo de Bombeiros, o veículo seguia de São Sebastião do Paraíso para Poços de Caldas e caiu em uma canaleta na lateral da pista e teve os dois pneus do lado direito estourados. Após perda do controle do veículo, com os pneus estourados, atravessou a pista e bateu em alguns pés de café. O airbag foi acionado e, felizmente, o condutor, que é funcionário do CREA de São Sebastião do Paraíso, teve apenas algumas escoriações e preferiu não ser levado ao hospital. Bom, vamos ver como fica o tempo para este começo de semana? Para esta terça-feira, a previsão é de sol o dia todo e sem nuvens no céu. Noite de tempo aberto, ainda sem nuvens. A mínima fica em 14 graus e a máxima atinge 26 graus. Para quarta-feira, a previsão é de sol com algumas nuvens e não chove. A mínima fica em 15 graus e a máxima atinge 27 graus. E a seguir, conheça um biólogo de Alfenas que encontrou sua paixão na arte. Transformar e fazer nascer um novo tempo. Assim, o Sicoob Sicredi se torna protagonista da sua história. Fundada em 1996 por 23 pioneiros e aberta para a população no ano seguinte, a cooperativa buscou suprir a demanda financeira dos comerciantes de confecções de guaxupé. Então nós tivemos muita dificuldade no começo, mas conseguimos e montamos esse crédito no próprio prédio da Associação Comercial. A mudança para a livre admissão permitiu a inclusão financeira de outros segmentos, vindo a atuar ativamente no desenvolvimento das economias locais. 25 anos depois, está viva, está crescendo, então é um orgulho para a gente, uma realização de uma diretoria da época que viu a necessidade e foi atrás da solução. Sicoob e Sicredi. Há 25 anos, nossos valores se conectam. O IPTU que você paga em dia ajuda a Prefeitura a cuidar bem de Guaxupé. Pague à vista com 10% de desconto até 10 de maio ou parcelem até 10 vezes sem juros. E agora você também pode pagar via Pix. Acesse o aplicativo do seu banco e use o QR Code impresso no seu carnê de IPTU. É fácil, fácil. Prefeitura de Guaxupé. A gente cuida da nossa cidade. Olá, meus amigos da TV Sul de Guaxupé e de toda a região. Nós estamos aqui no estúdio da TV para te fazer um convite muito especial. Todos os dias nós estamos rezando a Hora da Misericórdia. Ela começa às 14h45. Você é o nosso convidado especial. Venha participar conosco, não é isso, Marquinhos? Sim, venha participar conosco, rezar conosco, estar presente conosco nessa Hora da Misericórdia. Venha em busca da sua graça, porque Deus quer te levar, mas é preciso da gente estar com o coração aberto para poder receber. Estamos aqui esperando por você.
É isso mesmo, venha conosco pela TV Sul de Guaxupé e pelas redes sociais. Você vai perceber que a misericórdia de Deus é muito importante na nossa vida. Aquele abraço, vem conosco! A Macchione faz diariamente a limpeza e coleta de lixo e coleta seletiva, varrição e roçada de ruas, avenidas, praças e outros serviços para proporcionar segurança e conforto para você e sua família. A Macchione possui uma frota com vários equipamentos, o que facilita o trabalho de sua equipe e permite que percorra toda a cidade com eficiência e pontualidade. Macchione, cuidando do bem-estar de sua família em Guaxupé. Aos 68 anos, decidi mudar meu sorriso. Deixei de usar dentaduras. Escolhi o Implar e hoje, aos 83 anos, tenho certeza que fiz a escolha certa. Amadureci com qualidade de vida. Faça como eu. Venha para o Implar e volte a sorrir. Preço baixo para o seu baixinho, você só encontra na Farma Popular de Guaxupé. Toda a nossa linha de bebês com descontos especiais. Aproveite! Participe do nosso cartão Fidelidade para ter muito mais descontos e preços exclusivos. Completa a linha de produtos para o seu bebê nas melhores condições. Avenida Conde Ribeiro do Vale, 146, Centro, 3551-0811 ou 98853-3470. Rede Minas Farma Popular, esta é de Guaxupé, a farmácia é feita pra você. No Flow, fazer inglês de longe é show. Fechou, com o CNA rolou. E vou pensar no meu futuro. Eu vou praticar jogando do jeito que sonhou. Conquistando o mundo pra valer. Até no metaverso vou empreender. Fechou, inglês e espanhol é show. Com o CNA o futuro vai no seu flow. I'm ready now. E conforme noticiamos na última semana, o Hospital Odontológico Implar, o primeiro hospital referência nacional e internacional em odontologia digital, recebeu o prêmio do Latin American Quality Institute. Veja na reportagem a seguir uma entrevista com o diretor do hospital, Sérgio Dias. O prêmio foi recebido pelo Hospital Odontológico Implar de Poços de Caldas em uma cerimônia realizada em São Paulo. É um prêmio que não é um prêmio só meu, só da Gisele, né? É um prêmio de toda a nossa equipe, né? Porque ele reflete o trabalho que a gente vem fazendo, principalmente um trabalho que demos continuidade saindo desse período difícil que todos passaram, que foi o período da pandemia, né? A pandemia, ela mexeu muito no setor da saúde, a gente teve que remodelar muito o nosso processo de trabalho, mas nós hoje temos certezas, uma grande certeza, que os processos que nós implantamos, eles realmente entregaram para nós resultados, né? E esses resultados, eles foram reconhecidos não só no Brasil, não só na nossa cidade, região, mas também sendo reconhecido de forma internacional. O prêmio é concedido a empresas e organizações que se destacam pelo compromisso com a excelência, qualidade e a inovação em suas áreas de atuação. Esse prêmio é um prêmio que foca na seguinte situação: ele analisa as empresas com relação à qualidade do serviço prestado, né? E também com relação à capacidade que as empresas têm em manter ativo o seu processo de inovação. E dentro desse item inovação, nós temos aí já meio que isso no nosso sangue, na nossa veia, né? O Hospital Odontológico Implar tem se destacado no mercado e busca sempre o pioneirismo nas novas tecnologias, na odontologia digital e robótica, com o objetivo principal de aprimorar o tratamento e o diagnóstico de pacientes. Obrigado, TV Poços. Estamos sempre inovando. Esse ano começamos aí um novo processo bastante interessante de cirurgia no nosso hospital, mais uma vez sendo o primeiro, né, o primeiro do estado, e só tem mais
quatro ou cinco pessoas no país trabalhando com a cirurgia por navegação, que é um sistema de cirurgia que é usado na medicina para cirurgias altamente complexas, cirurgias cerebrais, né, já há algum tempo, e nós implantamos esse processo, essa tecnologia para a realização de implantes dentários. Então, hoje nós temos essa tecnologia, estamos atuando com ela, e essa tecnologia proporciona, só para vocês terem ideia, fazer um implante 100% preciso em 12 minutos, né, sem necessidade de fazer cortes, sem necessidade de pontos. Então, é uma grande inovação e somos precursores nessa tecnologia e já fechamos, inclusive, parceria com uma empresa canadense que está já desenvolvendo um avanço dessa tecnologia. Ou seja, hoje nós temos um sistema de navegador, que ele é um grande equipamento, ele ocupa até um certo espaço, né? Extremamente preciso. Existe uma tecnologia que está para chegar, talvez, no Brasil daqui 3 ou 3 anos e meio, que essa tecnologia já vai ser levada para dentro de um óculos. Então, o cirurgião vai colocar um óculos e o óculos vai guiar a mão do cirurgião, né? É nesse ponto que as tecnologias da saúde estão. O hospital possui diversos prêmios de reconhecimento no Brasil e outros países. Nós já fomos considerados como a clínica número 1 do Brasil, né? Esse prêmio nós recebemos da Dentsply Sirona, que é uma das maiores empresas da odontologia a nível mundial. Nós recebemos também o Top of Mind Brasil, que avalia vários aspectos dentro de uma empresa, né, o mecanismo de funcionamento, o processo de gestão. Recebemos um prêmio de qualidade também na Europa, né, esse prêmio foi entregue na Inglaterra. Naquela oportunidade foi uma entrega até bastante diferente, porque foi uma entrega online, né, em função da pandemia, o evento aconteceu online. E estamos aí, provavelmente, já disputando uma nova premiação nos Estados Unidos. Existem, já fizeram contato com a gente, que estão já analisando a nossa qualidade de prestação de serviço e, principalmente, a nossa inserção da odontologia dentro da robótica. Porque esse é um segmento, realmente, que nós somos o primeiro no país, né? O primeiro a desenvolver uma assistente robótica, no caso aqui o Bob. Estamos aí desenvolvendo mais 2 outros robôs que brevemente já estarão na operação. Então, em função desse processo de inovação, provavelmente no próximo ano aí a gente seja agraciado com mais uma premiação nos Estados Unidos. Parabéns a toda a equipe do Implar e aos seus diretores. Bom, e descobrir o propósito da vida não é coisa fácil. Cabe a cada um se dedicar até se encontrar naquilo que gosta de fazer. E foi assim que aconteceu com o Ricardo Marcelino, um alfenense que encontrou sua paixão na arte. Todos nós levamos um certo tempo para descobrir o que realmente a gente gosta de fazer. Para esse rapaz formado em biologia, foi no meio do caminho que ele descobriu sua verdadeira paixão: desenhar e pintar. E hoje, aqui nesse espaço, ele cria várias obras de artes maravilhosas. A questão do desenho e pintura, eu acho que começou como a maioria das pessoas, desde criança, com as escolas, aulas de artes, mas nunca imaginando que um dia isso seria transformado em profissão. Eu me formei em biologia, fiz mestrado e fiz doutorado também em ecologia, só que no final do meu doutorado, que foi no final de 2019 e começo de 2020, calhou com o início da pandemia. E meu doutorado tinha sido algo muito estressante e algo que a pandemia nos trouxe foi o isolamento. E eu encontrei no desenho algo para desafogar, digamos assim. O interesse surgiu pelo gosto particular que ele tem em aves e em coisas que arremetam lembranças históricas de Alfenas. O interesse partiu um pouco por saudade. Eu morei 12 anos fora. E quando eu voltei para Alfenas, eu comecei a perceber que a cidade, que era horizontal, começou a ficar uma cidade vertical. E alguns casarões que tinham nas cidades, que tinham alguma memória afetiva, estavam desaparecendo. E aí foi natural começar a registrar essas casas. Para cada criação, existe um material específico. Eu uso tinta de tecido, que eu comecei, essas eu já não
não utilizo mais, e tinta óleo. As telas que eu pinto com tinta óleo, como o meu espaço é pequeno e elas demandam muito tempo para secar, então eu comecei a procurar uma outra mídia. Aí eu encontrei a aquarelas. Então, as aquarelas foi ganhando espaço naturalmente. Uma, porque ela é muito rebelde. As águas são indomáveis. Então, quando você vai pintar, às vezes, por mais cuidado que você tem para fazer algo, digamos, detalhado, perfeito, aí, por essa natureza rebelde das águas, ela acaba escapando. Então, você tem que se acostumar com isso e aceitar essa rebeldia das águas. Quem quiser comprar, aprender ou apenas conhecer as obras, Ricardo tem um perfil no Instagram, que é @ateliêwhylove. Bom, e vamos para um intervalo e a seguir trazemos as notícias do Café em Foco com Valéria Vilela. Você está em busca de conforto e qualidade para suas noites de sono? Então não procure mais. A Palácio dos Colchões é o lugar perfeito para encontrar os melhores colchões, camas e travesseiros da região. Localizada na Rua Major Anacleto, 22A, Centro, em Guaxupé, Minas Gerais. A Palácio dos Colchões oferece parcelamento no boleto em até 24 vezes sem juros e com entrada em 30 dias. Então não perca tempo. Venha nos visitar ou entre em contato pelo telefone 359-9982-5628. Palácio dos Colchões, sua garantia de conforto e qualidade para suas noites de sono. Nós, cafeicultores, sabemos muito bem quantos desafios e quanta paixão há por trás de uma xícara de café. Nossas famílias cooperadas e a Coxupé mostram mais uma vez que o cooperativismo, a união e o amor pelo que fazemos nos direcionam a apenas um caminho, o de excelentes resultados. Diante de mais um balanço anual, a Coxupé distribuirá mais de 56 milhões aos seus produtores associados. Isso porque excelentes resultados só são conquistados com parceria, com fidelidade e confiança. Em nome da Coxupé, agradecemos vocês, cooperados e cooperadas, por mais um ano em que celebramos, juntos, muitas vitórias. Quem conhece não discute. A Pizzaria Fatirella oferece o melhor para a sua clientela. Com um espaço amplo e agradável, a pizza mais saborosa da cidade, com mais de 50 sabores para todos os paladares. Qualquer pizza por apenas R$ 70,00. Aproveite o combo pizza pedaço mais um copo de suco por apenas R$ 9,00. Venha saborear deliciosos drinks de frutas feitos com a sua bebida favorita. Faça seu pedido pelo telefone 3551-3533 ou pelo WhatsApp 3551-3633. Pensou em pizza? Fatirella Pizzas, localizada na Avenida Dona Floriana, 340, em Guaxupé. O IPTU que você paga em dia ajuda a Prefeitura a cuidar bem de Guaxupé. Pague à vista com 10% de desconto até 10 de maio ou parcelem até 10 vezes sem juros. E agora você também pode pagar via Pix. Acesse o aplicativo do seu banco e use o QR Code impresso no seu carnê de IPTU. É fácil, fácil. Prefeitura de Guaxupé. A gente cuida da nossa cidade. Nas Óticas Itália, você encontra o estilo que combina elegância e variedade em óculos solares de diversas marcas. Nas Óticas Itália, você é atendido por especialistas e tem à sua disposição a melhor linha de lentes de grau, solares e lentes de contato, armações de todos os estilos e marcas, relógios, joias e colares em ouro e prata. Compre no cartão de crédito, parcelamento em até 10 vezes. Óticas Itália, na Avenida Conde Ribeiro do Vale, no Mina Shopping, loja 1, telefone 35 551-0783. Oi,
Unifeg lançou novos cursos de pós-graduação totalmente EAD, nas áreas de educação, humanas, exatas e tecnologia. Temos cursos de direito, arquitetura, empreendedorismo e marketing digital e muito mais. Suas inscrições podem ser feitas agora pelo site do Unifeg e o início é imediato. Alcance uma nova posição no mercado de trabalho e alavanque a sua carreira. O Barbeta Lava Rápido, além da lavagem completa, tem também a lavagem expressa em apenas meia hora. Enquanto você toma um delicioso café, o seu carro é lavado e aspirado com todo o capricho. Toda a tradição do melhor serviço da cidade com a rapidez que você precisa. Barbeta Lava Rápido. Para agendamento, ligue 988320501. Rua Urbano Leite Ribeiro, 27. Se tem uma coisa que prezamos aqui na farmácia Fórmula Certa é a sua saúde. Por isso investimos sempre em melhorias nos processos de manipulação. Nós somos a única farmácia de Guaxupé região a trabalhar com esse sistema de pesagem monitorada computadorizada, que controla a precisão de cada etapa do processo. É isso que garante que sua fórmula saia exatamente como receitada. Precisão, a fórmula certa da sua saúde. A Guaxupé é uma das parceiras do projeto Campo Limpo, que tem como objetivo dar o destino correto para as embalagens de produtos químicos usados nas lavouras. E esta semana acontece mais uma ação na região. Este é um assunto para o Café em Foco. A gente está aqui com a diretora de Agricultura de Muzambinho, a Edna Costa, que vai explicar um pouquinho sobre a importância do destino correto das embalagens defensivas. Vocês são parceiros, então, nesse dia D aí organizado pela Emater, Edna? Sim, é uma ação muito importante, né, para o município, para a região, estar recolhendo essas embalagens, tirando assim do meio ambiente uma coisa que estaria poluindo e dando o destino correto, né? Ajudando o produtor a chegar a ter mais essa possibilidade de estar devolvendo essas embalagens. Tem que ter o destino correto. Não. Vocês vão estar entregando também certificado lá. Quem entregar, leva o documento. O certo, né? É a pessoa comprar com nota, devolver essas embalagens, porque ela jamais pode ficar no campo, né? Ali poluindo. E quem for entregar lá no Instituto Federal vai estar recebendo uma documentação, certificado. É importante, né? Porque ele entregou a sua embalagem, ele recebe um certificado que deu o destino correto a essa embalagem. Se chegar alguém para fiscalizar na propriedade dele, ele tem como comprovar que deu esse destino ao produto dele. E esse ano vocês incluíram as escolas na hora de fazer essa mobilização, Edna? Então, é importante, né, envolver as crianças, estar orientando elas, a importância dessa ação para poder elas estar passando para os pais, chegar até os pais e dar essa orientação às crianças. E que dia que acontece, então, o recolhimento das embalagens? Dia 25 de maio. Aonde que vai ser? Vai ser lá no Instituto, né, Federal. Vai ser uma ação o dia todo, né? Começa a partir das 7h30 e com isso a gente dá esse destino correto. Ok, obrigado. Lembrando então que se você tem embalagens que ainda não deu o destino correto, a partir das 7h30, entre 7h30 e 8 horas, no setor de mecanização do Instituto Federal de Muzambinho, a Emater, a Prefeitura Municipal, o IMA também é parceiro e o Instituto que ajuda a recolher, né, e dá o destino certo para as embalagens, que é o Campo Limpo, que faz o projeto Campo Limpo no Brasil, está presente em Muzambique pelo quarto ano, no próximo dia 25, a partir das 8 horas da manhã. Se junte a essa ação sustentável. Obrigado, Valéria, pelas suas informações no quadro Café em Foco. O Jornal TV Sul chegou ao fim. Estas e outras reportagens
você pode assistir em nosso canal do YouTube, que é o youtube.com/TVSul Educativa. Muito obrigado mais uma vez pela sua companhia e até